É Pilintra. Eu estou aqui para acorrentar. Acorrentar no vício. Esse sou eu. Olha para mim. Eu sou o espírito da confusão. Ele é mãe.
Bom dia, tudo bem? Ai, não quero falar hoje não. Meu Deus do céu, eu vou pra igreja, tô indo pra igreja. Tá? Não vou falar, não. Vai, vai, vai. Vem me ensinar hoje não, que hoje eu não tô boa. E é melhor você sumir da minha frente também. Ih, que sumiu, eu vou ficar dentro de casa. Não tem nada, não tem um café, não tem um leite, tudo falta, seu pai sabe beber. E você tá indo pelo mesmo caminho que ele. Tô mesmo, isso daí. Deixa eu arrumar aquela porcaria daquele quarto. Já tô de saco cheio dessa vida já. Só arrumo mais nada. Olha a bagunça, olha essa bagunça, um dia. Eu vou enlouquecer. Agora eu te pego. Não vai não. Agora eu te pego. Vai, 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 vai.
Sai fora! Para, ah, isso, não pai. Adianta! Meu Deus, não adianta a minha casa, pai! Não adianta, não adianta todo dia! Me solta que eu vim tomar meu olho! Esse caso só sai da minha casa, eu não quero te machucar! Sai fora, rapaz! Em nome de Jesus, pai! Eu não tive a oportunidade de criar os meus filhos no caminho do Senhor, mas
Pai, qual é o exemplo que você está dando para o teu filho? Não faça como eu fiz. Não faça como eu fiz. Mas o Senhor até na minha ignorância teve misericórdia de mim. Queira você também se aquebrantar nos caminhos do Senhor, porque Deus há de restituir a tua família. Há de restituir o que o diabo tem te arrancado. Ele tem poder para mudar assim como mudou. Ele tem poder para restaurar assim como restaurou a minha família. Mas basta que você ensina, não o caminho, mas no caminho. Pense nisso. Qual é o testemunho que você está dando para o teu filho hoje? O que ele pode olhar para você e ver você amanhã? Dê uma oportunidade para você mesmo. Espírito de confusão, está repreendido em nome do Senhor Jesus. Isso tem que acabar nas casas de hoje. Hoje o Senhor me libertou de todos os mares. Toda obra contrária que foi lançada contra a tua vida, tudo que foi lançado contra o teu casamento, para tentar destruir a tua família, nós repreendemos hoje em nome de Jesus. Espírito de separação, nós repreendemos hoje em nome de Jesus, porque o teu casamento é do Senhor Jesus. Declaro que em nome de Jesus saia por terra todo espírito de prostituição que há em sua família hoje. O Senhor já venceu tudo, Ele morreu na cruz por você. Você não precisa mais passar por isso. Espírito de morte, não permita isso na sua família. Se você orar e acreditar, sua vida será toda em Cristo. E você viverá uma vida eterna. Zé Pilintra. Muitos jovens com suas vidas destruídas pelas drogas. Pais envolvidos em bebedeiras. Envolvidas pelas drogas. Suas vidas destruídas pelo pecado, pela maldade. Tudo isso é uma encenação. Mas quantas famílias, quantas vidas têm passado por situações semelhantes, que não podem sequer com água limpar os seus rostos e tirar toda essa impureza? Talvez com água você não vai conseguir se limpar, mas existe alguém que tem o poder de transformar a sua vida, de limpar não só os seus rostos, não só a sua face, mas tem a condição de fazer uma limpeza muito maior, que é a limpeza da alma, que tem poder de te dar uma nova vida, fazer de você uma nova criatura, aonde as drogas não vão poder mais agir, aonde a prostituição não vai poder mais agir, aonde a confusão não vai mais agir. Às vezes nós olhamos, isso daqui é uma encenação. Mas quantas famílias que está vendo agora esse vídeo? Talvez dentro da tua casa acontecem coisas semelhantes e você acha normal. Preste atenção no que vamos te dizer nessa hora. Tudo pode acontecer. Tudo, todas as coisas podem surgir na sua vida, mas eu venho te dizer nessa hora, nada abalará a nossa fé em Cristo Jesus, nosso Senhor.